Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Layanan Timur propoing kuliati ho ditroka direktur IDNI Pedro Klamarfuik. Li husi reunion Conselho Superior Militar nebe envolve husi Ministro Defesa no Coronel Sira decidi propoing se festano maior Forza Armadas Brigadeiro General Calisto dos Santos Coliati ho di basumi fali cargo diretor IDNI no diretor IDNI Pedro Klamarfuik se basumi cargo se festano maior Forza Armadas. Layanan Timur hateten, Pedro Klamarfuik asumi cargo no dar diretor Instituto Defesa Nacional Tinang Sanulu Resingona, tona tempo halo mudansa ba posisaun. Honune Conselho Superior Militar propoing naran Coliati no Pedro Klamarfuik ba governo ho di halo diskusaun iha Conselho Ministro iha kuarta semana ne molo ka presenta ba iha Presidente Republika ho di decidi. La vele cria dúvida, atemos ba i tene por brigadeiro Coliati ne. Por exemplo, caso concreto, IDN. IDN Brigadeiro Klamar foi uma cair IDN tinha irão nem mate tinha irão você nem banha que atua estava ba IDN entra sem a atua IDN ni las qualquer ema qualquer ema ema atua ba troca ba Klamar foi que nem tem que ema ida que é competente ema ida que compreende ba que estão be IDN nia. Y entonces nene esfuerzo todo lado so todo serve para toda IDN y nene pel menos a pel día que ataca na ingro na intole na ingro ida manca brigadier Coliati porque son niema que va bele halo que se fo continuar para servicio nebe que brigadier seida apeu halo ne mas ita roca que selu da luma pa estraga tamosia porque IDN ne mane forma ema forma oficiais, forma como polícia nenia, até forma se sucira, líder sira. E entre lá, qualquer é mamãe capa, só colhete uma cabele, ou a abelha até te lógica, e nem só bele colhete, ou neves. Se não é uma bele, se não é uma bele. Se ele chega com algo, que se lá, se algo minimize na capacidade de mais, a tu, a o serviço de nem bele. Então, a o for, a no propõe, brigadeiro colhete no Ministério Maior, neva. Atual sefestano maior general FFD Teli, brigadeiro general Calisto dos Santos Coliati Hateten, nudar militar pronto simu desejam um governo atu assumi cargo fom bang hirahein desejam husi presidente republika. Napoleão Xavier Thomas Sarmento, GMN.